pessoas maravilhosas. Sejam muito bem-vindas ao canal Narcisista Sem a Máscara. Eu me chamo Caroline Delfino, sou psicanalista, terapeuta, coaching e sobrevivente de relacionamento com narcisista perverso. Hoje eu venho com um tema muito interessante. Três formas que o narcisista faz para que a vítima se torne uma pessoa ciumenta. Portanto, se esse vídeo já te interessou, continue aqui no canal conosco. Caso seja a sua primeira visita ao canal, não esqueça de se inscrever, aperta aí o sininho para não perder mais nenhum conteúdo. Para todos que estão assistindo a esse vídeo, já deixem aí o like de vocês para ajudarem o canal a crescer. Caso você queira uma consultoria particular comigo, me envie um e-mail para narcisistasemamascara@gmail.com. Vou deixar também aqui na descrição do vídeo o link para o meu curso Relacionamento com Narcisista. Nesse curso, você terá acesso a 70 vídeos-aulas, onde você aprenderá melhor sobre o transtorno, as bandeiras vermelhas para identificar narcisistas, também como se curar da dependência emocional e como superar um relacionamento com um narcisista patológico. Narcisistas, eles são especialistas em causarem ciúmes nas vítimas, nos parceiros com quem eles têm um relacionamento, entre aspas. Por mais que a vítima, muitas das vezes, não seja uma pessoa ciumenta ou não tenha um histórico de ser uma pessoa ciumenta, ela se relacionando com o narcisista vai mudar esse quadro. Ele começa um jogo que inicia já na fase da idealização para começar a causar ciúmes na vítima. Primeiro, que o narcisista ou a narcisista, eles vão dar uma hiperatenção para a vítima. Essa hiperatenção vai fazer com que a vítima enxergue o narcisista ou a narcisista como as pessoas mais incríveis do mundo, as melhores pessoas que existem no planeta Terra. Eles vão fazer questão de dar aquele tratamento diferenciado, aquele love bombing intensificado, como eles sabem fazer, para que a vítima acredite que aquela pessoa é o presente de Deus, é o presente do universo, é a pessoa mais valiosa que existe e que a vítima não pode perder essa pessoa de jeito nenhum. Já na segunda fase, o narcisista já começa a utilizar algumas armas para que a vítima comece a ficar com ciúmes dele ou com ciúmes dela. E são três armas principais que eu vou falar aqui nesse vídeo de hoje, que transformam qualquer pessoa, por mais equilibrada que seja, por mais funcional que seja, por mais tranquila e zen que seja, em uma pessoa ciumenta também dentro do relacionamento. E claro, tudo isso com a manipulação do narcisista patológico. Então, a primeira coisa que narcisistas começam a fazer já na desvalorização com a vítima são os flertes e as triangulações. Quando a vítima ela era idealizada, tinha aquele love bombing, a vítima era colocada naquele pedestal na primeira fase, na segunda fase o narcisista vai começar a inverter esse jogo. Então, o que o narcisista vai fazer? Ele vai começar a triangular a vítima com outras pessoas. Já faz isso na primeira fase, mas na primeira fase a vítima ainda está na parte positiva do triângulo. São as outras pessoas que têm ciúmes daquela vítima. Mas já na segunda fase o narcisista transfere essa vítima que está na parte positiva do triângulo para a parte negativa do triângulo. As outras pessoas, o narcisista vai fazer questão de dizer que são muito melhores do que a vítima, são muito mais agradáveis do que a vítima, que valem mais a pena do que a vítima, ou que estão numa situação melhor do que a vítima naquele momento. E isso vai começar a gerar a insegurança da vítima. Narcisistas também, eles vão aproveitar para deixarem claro para a vítima de que eles têm outras opções. Isso tudo para que a vítima fique ali tentando compensar o narcisista, mostrar para o narcisista que ela é a melhor opção e com isso ela fique cada vez mais destruída, com a autoestima dela no pé. Narcisistas, eles vão deixar à mostra contatinhos, ex-contatinhos que estão atrás deles, ex-vítimas que estão atrás deles. Claro que algumas das vezes são eles que ficam atrás das vítimas, mas eles fazem um jogo
para a vítima atual entender que são as vítimas que ficam atrás dele, atrás dela. Eles vão deixar ali a mostra, outras opções curtidas no Instagram, curtidas no Facebook, de outras, para outras mulheres, outros homens, ou então sites pornográficos abertos. Eles sempre vão deixar para a vítima de que eles têm outras opções. E também, quando eles saírem com a vítima em público, eles vão flertar com outras pessoas na frente da vítima. É o maior desrespeito que tem, eles são especialistas em fazerem isso. Então eles vão começar a dar em cima da moça do caixa do supermercado, vão começar a dar em cima da tua amiga, vão começar a dar em cima da tua irmã, vão começar a dar em cima da tua vizinha, de quem quer que seja, para que eles mostrem que você não está valendo de nada e que as outras pessoas valem mais do que você, tanto que eles estão flertando com elas. É assim que eles colocam. Então a vítima, ela vai começar a sentir aqueles ciúmes, aquele medo de perder ou aquela autoestima completamente destruída, vai começar a destruir a autoestima da vítima cada vez mais dentro do relacionamento. Muitas das vezes a vítima nunca foi uma pessoa ciumenta, insegura ou preocupada do parceiro, de repente, traí-la. Mas ela começa a entrar naquela neurose, porque narcisistas, eles não param, eles triangulam e flertam 24 horas por dia. E aí eles sempre deixam para a vítima de que ela não é mais uma opção boa e que existem outras opções melhores do que ela. Então, a vítima que ainda está contaminada com a ilusão do love bombing, ela vai começando a criar aqueles ciúmes, aquela coisa que é tudo o que o narcisista quer, na verdade. O segundo tópico que narcisistas podem utilizar também para começarem a causar ciúmes nas vítimas são as evidências de traições ou traições. Sim, às vezes a vítima, ela está tão entregue no relacionamento, tão dependente, tão viciada, que o narcisista pega e trai praticamente na cara dura. Ele sabe que a vítima vai continuar ali. Ele sabe que a vítima vai culpar a outra pessoa com quem ele está ali traindo. E não ele, não ela. Eles vão começar ali a deixar evidências de que estão traindo, ou então as claras de que estão traindo. Geralmente, narcisistas ocultos, eles deixam evidências. Mas outros tipos de narcisistas, eles já podem deixar as claras, psicopatas também. Podem deixar as claras de que já tem outras pessoas ali também ciscando ali no terreno. Ou de que eles estão ciscando no terreno de outras pessoas. Então, narcisistas, eles vão fazer com que a vítima viva ali em alerta 24 horas por dia, com medo de ser traída. O narcisista já está escolhendo outras vítimas para colocar no lugar dela. Mas ela vai ficar ali naquele estado de alerta, mesmo que ela não saiba da verdade, porque o narcisista sempre vai deixar sinais de que existem outras pessoas com quem ele ou ela podem estar se relacionando por aí. Isso, dia após dia, vai transformando a vítima também em uma pessoa desconfiada, insegura e ciumenta. E juntando com tudo isso que eu falei até aqui, tem a terceira forma também que vai juntar com as triangulações, os flertes e as evidências de traições ou traições ali na cara dura, que é o distanciamento emocional e a desvalorização. Então o narcisista, ele vai começar a tratar a vítima com desdém, com desprezo. Vai tratar a vítima como se ela fosse um capacho. Vai tratar a vítima mal. Vai esnobar a vítima, vai recusar a vítima sexualmente. Vai começar a reter todo aquele carinho, aquela atenção que ele dava para a vítima. Ele vai começar a se distanciar da vítima emocionalmente. Vai fazer tratamento de silêncio. Vai culpabilizar, jogar a culpa toda em cima da vítima. Apontar defeitos na vítima, defeitos que a vítima nem tem, que na verdade são os narcisistas que têm. Eles vão começar a apontar na vítima esses defeitos. Então a vítima, ela vai ter a autoestima dela completamente minada, completamente destruída
pelo veneno e a manipulação do narcisista. Juntamente com o narcisista flertando, triangulando e traindo, ou então deixando evidências de que pode estar traindo, a vítima, ela vai começar a enlouquecer. E mesmo que ela nunca tenha sido uma pessoa ciumenta, ela vai começar a ficar ciumenta mesmo, de verdade, porque o narcisista vai plantar nela aqueles ciúmes, aquele sentimento de posse, aquela loucura que a vítima nunca sentiu na vida dela por uma outra pessoa. Tudo um jogo de manipulação feita pelo narcisista desde o início. Parem só para pensar. Primeira fase, o narcisista idealiza a vítima. A vítima é tudo para ele ou para ela. Na segunda fase, o narcisista retém, ele tira tudo e ainda mostra para a vítima que toda aquela idealização ele está ali prestes a oferecer para outras pessoas. Imagine só como é que fica a cabeça da vítima. Claro que a vítima, ela vai ficar naquela insegurança, naquele estado de alerta, naquela depressão, naquela tristeza, naquele desespero. Eu posso falar porque eu passei por isso. Eles plantam esses ciúmes na gente como se fossem ervas daninhas que vão crescendo e tomando conta. E aí, quando a gente chega na fase do descarte, que é o final do relacionamento, nós estamos completamente fora de nós. Sabe aquele negócio? Não, eu não me reconheço mais. Eu nunca fui uma pessoa ciumenta. Eu sempre fui uma pessoa tranquila. E agora eu tenho ciúmes até da sombra do ser das trevas. E tudo isso, claro, plantado pelo ser das trevas desde o início. Eles fazem essa manipulação de deixar todas as vítimas com ciúmes. Eles têm essa manipulação, esse jogo que já começa desde a primeira fase até o final, para que a vítima chegue a enlouquecer de ciúmes, se possível, porque é tudo que eles querem. Aí eles saem do relacionamento se sentindo a última Coca-Cola do deserto e a vítima completamente destruída, se sentindo uma pessoa ciumenta, tóxica, sem perceber de que ela foi manipulada desde o início pelo narcisista patológico para que ela ficasse daquela maneira. Por isso que eu falo aqui, pessoas maravilhosas nos vídeos do canal. Perceberam a toxicidade? Perceberam a falta de respeito? Perceberam o abuso? Perceberam essa pessoa jogando para que você fique com ciúmes? Não dê trela para isso. Pegue e saia desse relacionamento. Uma pessoa que não nos respeita não serve para ficar com a gente. Uma pessoa que se satisfaz de ver você com ciúmes, de ver você inseguro, insegura, triste, deprimido, com a sua autoestima lá no pé, não é uma pessoa que te ama. Não é uma pessoa que vai trazer algo de bom para a sua vida. De jeito nenhum. Bom, pessoas maravilhosas, hoje eu vou ficando por aqui. Gratidão por terem assistido a esse vídeo. Caso seja a sua primeira visita ao canal, não esqueça de se inscrever. Aperta aí o sininho para não perder mais nenhum conteúdo. Para todos que assistiram a esse vídeo, deixem aí o like de vocês para ajudarem o canal a crescer. E também os comentários de vocês aqui embaixo. O que vocês acharam do conteúdo de hoje? Narcisistas já usaram essas táticas que eu falei aqui para deixarem vocês com ciúmes? Vocês também saíram com muitos ciúmes do relacionamento? Deixem aqui nos comentários. Eu volto logo com novos vídeos. Um beijo a todos e até logo.